Meu sogro na frente, esse é o Tinha na frente aí, ó. É o meu sogro, pescador. Vamos pescar muito, bagunçar muito, né, criançada? Sim. Eita coisa boa, galera. Vambora, tá? Que Deus acompanha. Viagemzinha de umas duas horinhas aí. Tá, umas duas horinhas, mas é papo de vulgo. Se Deus quiser, nós tá lá. Chegamos aqui na primeira praça de pedágio. Você não pode sair de casa, já dá pedágio. Bicho, não pode, coisa dessa. É coisa de louco, bicho. É coisa de louco. Aí, ó. Ainda bem que abriu. Acabou de abrir. Acabou de abrir um pedaço que todo mundo desenhou, né? Aí já adiantou um pouquinho. Muito bom, galera. Vamos embora. Deus acompanha nossa viagem, pessoal. Amém. Amém, pessoal. Vamos embora. Deus acompanha. A gente vai mostrar uns trechinhos aí pra vocês. Vamos embora. Olha o serração. Serra só. Chegamos, graças a Deus, trouxemos um pouquinho de chuva, mas nós estamos aqui, nem lembro mais qual era o portão da casinha, passamos já não? Aqui, achamos, aí galera, essa aqui, vou encostar aqui e mostrar para vocês aí. Viagemzinha boa, graças a Deus, chegamos bem, tá, trouxemos chuva, teve jeito, trouxemos chuva aí, mas né, o que importa é o passeio, né criançada? Porta é o passeio. É o cachorro do vizinho, Helena. Não, morde não, é do vizinho. Aê, turma. Quer ajuda aí, meu amor? Aí, galera. Aê. Achou? Chegamos, né, negada? Calma aí, que tem espaço pra todo mundo. Calma aí. É, galera, tudo no escuro. Vai, paixão, você só tem duas chances, hein? Pra abrir aí. Nessa não? Essa é do portão. Oi, filha. Tirando o lugar passar. Oh, direito, filha. Direito, filha. Não consegue? Aí, passa. Pronto. Esse negócio tá com a cabeça. Não tô entendendo. Tá entrando a chave, paixão? Não, não. Daí, deixa eu abrir, daí. Ajuda a mãe aí, Helena. Que a mãe tá conseguindo, não. Não tem que entrar pra dentro da casa. Pode ficar trancada aqui fora, não. Daí, paixão, deixa eu tentar pra você. A última chance, hein? Errou de novo? Daí. Deixa eu tentar. Aqui, meu amor, ó. Ó o desenho da chave aqui, ó. Você vê, ó, de primeira. Valendo quanto? Um milhão? Quem paga? Valendo um milhão de reais. Um milhão de reais.
Um milhão. Ai. É essa mesmo, ué. Não é, viu? Eu também já fiz isso. Vamos entrar pelo portão do fundo? Ué, essa é a mesma. Pai amado, pronto, aqui. Essa aqui, meu amor. Essa aqui. Essa aqui, certeza. Que essa grade aqui, na verdade, Mayra, essa grade aqui tá aberta. Tem que ligar a luz. Na verdade, essa grade aqui tá aberta. Ei, calma. Ó, mão, dedo. Louco, vocês também. Nunca vi. Essa aqui. A casa tá aberta, abre o portão. Falei que você quer essa? Aí, ó. Agora sim. Aê! Tem luz? Aê! Chegamos! Vem, galera, se acomode. Gabi, falou aí, Gabi. Helena, falou aí, Helena. Manu, vovó, Mayra e vovô. Oi, todo mundo, galera. Vamos, vamos, vamos. Vamos, vamos, vamos. Quanto tempo a gente não vinha aqui, né? Tem muito tempo. Lógico que você veio. A Manu nunca veio? Não, a Manu já. A Manu já. Você veio, Manu. Você veio bastante. A Helena, não. É, você não lembra que você era muito pequena. E nem a Gabriela. É. É. A Gabriela também não veio, não. Não é tapete, não, filho. Não é tapete, não, é. Não, isso aí é um lençolzinho, é um pano de prato de bailarina, bailarina, bailarina. É isso aí. Vou mostrar o resto da casa ali pra galera. Vamos ver, tá, pessoal? Aí. Banheiro. Vocês vão passar uns dias aqui com a gente, hein, pessoal? Ó, o quarto. E aqui tem mais um. Mais um quarto. Tem um sofá. Ali tem outro banheiro. Dois banheiros. É isso aí, galera. Vou passar alguns dias aqui com a gente, vocês. Espero que vocês gostem de ficar com a gente aqui um dia fazendo bagunça com essa criançada aí. É isso aí. Turma. Ô, sem gritar, tem vizinho. Tem muito barulho. É isso aí. Vamos pescar? Agora? Tem até um som aí, ó. Opa, uma radiola. Sonzinho musical. Aqui é o fundo, pessoal. Hoje a gente mostra pra vocês aqui amanhã de dia, tá? Tem a lavanderia e tem o fundo lá atrás, a linha com churrasqueira. Tá ótimo? É isso aí, a geladeira tá ligada, paixão? É. Não, tá desligada. Desligada? Tá com a lâmpada queimada. Não, liga, depois limpa. É melhor ligar, amor. Liga primeiro. Aê, agora foi. Sem água aqui, galera. Abri rapidinho a água. Pra Mayra começar a dar uma limpezinha lá dentro. Tem que fechar a água, fica fechada. Tomara que tem água na rua, né? Pensou? Chegou e não tem água na rua. Um, dois, três e... Ih, aí. Ufa. Ainda bem que tem água na rua. É isso aí. Fechar aqui de novo. Vou deixar só encostado, né? Já que a gente for embora, a gente tem que vir aqui. Aí a gente fecha. O que vocês querem aqui, criançada? O que você tá fazendo? O que você acha que eu tô fazendo? Fazendo água. E precisa vir ver o que eu tô fazendo? Não tô fazendo arte, não. Sim. É. Ah, vocês são meus segurança. Você faz arte. É, faz arte. Faz arte é vocês. Esse aí, pessoal. Trouxemos um pouquinho de chuva, né? Mas... Não tem problema, a gente vai aproveitar o máximo. A gente vai trazer a chuva lá de Imbu, né? De Itapsirica, galera. Mas é isso aí. Vamos acelerar aqui, tirar as coisas do carro. Meu senhor já tirou as traias dele. E vocês, ó. Vamos, sai da chuva. Pula, pra dentro, pra dentro, pra dentro, pra dentro. É isso aí. Vou tirar minhas coisinhas ali também, galera. E vamos se encostar aqui, né? Ajudar a Mayra a fazer a limpeza, claro, né? Vamos fazer a limpeza primeiro. Ajudar ela a passar um paninho aqui. Ah, chegou a água aí, paixão? Ah, é, fica fechado. É, vamos ali ajudar a Mayra a fazer a limpezinha aí. Vamos, criançada, vai ter serviço pra todo mundo. Tô vendo.
Vamos lá, galera. Vamos ajudar a Mari a limpar a casa aqui pra gente se acomodar. Esse aqui é o nosso banheiro. Tá pedido? A gente vai limpar. A gente vai limpar ele, menino. É que tá sem água. Eu fui abrir a água. Tá, né? Eu vou abrir aqui o registro. Aí. Que tal você me ajudar? Eu te ajudo. Amanhã. Oh, menina abusada. Né? Você vai me ajudar? Aí sim, gostei. Mas ela não sabe lavar. Vamos lá ver o que a mamãe tá fazendo. Aqui a vovó. A vovó tá lavando o banheiro daqui, dando um capricho. É isso aí. A mamãe tá lavando o banheiro daqui. Esse banheiro é de quem? Meu! A Helena gostou não. A Helena falou, eca! Agora tá limpinho, filho. A mamãe tá lavando. Aí, a mamãe deixou cheiroso. Tá melhor o cheiro, Helena? Tá melhor o cheiro assim, Helena? Sim. Mais agradável, né? Bem mais cheiroso. Só faz parte, tá? Senão a gente também não fica sossegado, né, Mayra? É. É, de vez em quando vem. Se não, não fica. Mas é bom, a gente fica tranquilo, usa como se fosse na casa da gente. Né? É isso aí, galera. E a tarefa do vô foi limpar a sala. Um cozinha, outros banheiros, e o vô tá passando álcool ali no sofá pra ficar limpinho, pra gente poder pular com tranquilidade. E pra ele poder brincar. Exatamente, é isso aí, galera. As varinhas de pesca tá ali, tá bom? Uns ovinhos de codorna. Ô meu, que barulheira. Tem vizinho, vocês param de gritar. Não, ainda não. Um ovinho de codorna aqui. Tem que limpar, filha. Tá tudo sujo, gente. Se a gente não terminar de limpar, não adianta querer pegar as coisas. Tá, não tem nada aí. Vai, entra. Vamos. Tem, depois vocês pegam. Vixe. E agora? É o bug. O bug vai pegar vocês. Olha aí. Olha lá. Escuta, olha lá, olha lá. Olha lá. Você me trollou. Trollei vocês. Como é que você vocês são arteiros demais, isso que eu acho. Isso aí. Você lavou a mão, Gabi? Lavou, né? É isso aí, galera. Fazer uma comidinha, Paixão? Você vai fazer um arrozinho pra gente? Fazer arroz e o quê? Uma salsicha. Salsicha? Fazer um ovo de codorna, um ovinho de codorna. Ah,
Todo mundo concordou com o papai. E, você não quer não só o ovinho de codorna? Eu vou fazer uma salsicha frita pra você. Quem quer ovinho de codorna, levanta a mão. Eita, unanimemente. Mais um dedinho aqui. Eita, o sogro não precisa perguntar, que o sogro adora. Vamos fazer o papá. A tarefa então ficou com a Mirta fazer o papá do dia. Acho que esse aqui é, Paixão. É. Esse aqui, então hoje. Opa, abre o gás, né, amigo? Quem adora. Olha o que aconteceu com isso. Eu não. Aí não vai, hein? Ixi, acabou o gás. Sou da frente que acende, amor. Acende. No acendedor, porque os outros não tá faiscando. Ah, Paixão. Eu sei fazer comida, tá, pessoal? Nós vamos superar com a comida do papai aqui. Água para esquentar. Agora vamos cortar aqui um alho. Que queimada, menina. Oxe, respeita eu. Que comida queimada. Um alhozinho aqui, pessoal, pra gente fazer um arrozinho, tá? Picar ele aqui e já vou mostrar para vocês. A comida vai ficar daquele jeito. Tá? Mas o prato especial que eu vou fazer, claro, né? É o ovo de codorna cozinha. Tá bom demais. Um alinho. Dois dentes, tá, Paixão? É muito. O arroz? Já lavei a panela aqui também. Beleza, galera? Ó, seca a panela, Milton. Esquentar a panela? Calma aí, pessoal. Eu sei como faz, tá? Sou da frente que vai acender. Tá acendendo. Tá molhado. Tá molhado mesmo. Deixa eu usar sempre de trás. Esquentar a panela. Aí, ó. Esquentar a panela, Paixão? Eu sei, galera, que tem que esquentar a panela, que eu tô fazendo só, tá? Tá bom? A panela já secou. Nós iremos usar aqui um fiozinho de óleo, tá, pessoal? Papai, sabe fazer comida? Sim. Não. Sim ou não? Sim. Sim, galera. É, tá, pessoal, um fiozinho de óleo. É um fiozinho. Um fiozinho de óleo. E o alho, ó, tá quente aqui, não mexe não. Ó, e o alho, pessoal, faz desse jeito aqui, ó. Totalmente diferente, ó. Assim que eu raspo o alho, ó. De jeitinho aqui, ó. Não corta, tá, ó. Ó, sai 100%, pessoal. Tá, ó. Super dica aí do Hamilton. Pra você, dona de casa aí, ó. Fazer. Estava falando para você, dona de casa, fazer aquela comida 100%. Ó, desse jeitinho aqui, ó. O alho fica bem raspadinho, galera. Uma xícara de arroz. Será que dá para nós, Manu? Uma xícara de arroz é suficiente? Acho que não. Não? Não. Para nós, não, gente. Tem ovinho, tem ovinho de codorna. Agora, uma e meia. Duas é muito, menina. Você nem sabe cozinhar. Ah, que tá cozinhando sou eu. Ué, você fritou o alho? Fritou o alho primeiro, pessoal. Eu sabia disso. Meus movimentos são friamente calculados. Fritar o alho primeiro. Fritar o alho primeiro. Aí. Colherzinha já lavei. Que bom. Fritar o alho. Já volto aí e mostro pra vocês. Douradinho. Então vamos colocar agora uma xícara de arroz. De arroz. Uma xícara. Mas são xícara. Duas. Uma xícara, acho que tá pouco. Vamos colocar uma xícara e meia. Segundo a orientação aí da Manu. Eita, quase duas, Manu. Quase duas, uma e meia. Já queimou, que tá lá no Meu Deus do céu. Queimou, Paixão. Aqui tá tudo no... Ó. Ah, meu amor. Você lembra que cozinhava pra você era eu? Não, era a mamãe. Você não lembra, filha. Você não era nascida ainda. Papai fazia você comida... só cozinhou uma vez. Não, antes de você nascer, o papai fazia comida todo dia pra mamãe. A mamãe trabalhava e o papai já tinha conta. O papai fazia comida? Fazia. Fazia, filha. É verdade.
Mamãe trabalhava no mercado, não sei se você lembra. Você lembra não, né? Não, ela não era, nem existia. Nem existia isso. Mas a mamãe me contou. Contou? O papai deixava a comida pronta toda noite. Meio-dia. Toda noite. Levava a marmita. Só a janta que eu fazia, entendeu? Só a janta. Ninguém fazia o almoço. O almoço não era janta, já deixava pronto pra compensar, entendeu? Eu fazia assim uma panelona, deu bom. Ó, pessoal, dourou, tá? Super dica. Super dica. Dourou o arrozinho assim, pessoal, ó. Aí vai estar no jeitinho, tá? Dora. Quanto mais você dá uma douradinha no arroz, melhor vai ser o resultado. É isso aí. Vamos colocar água. Sim. Aguinhas. Cuidado aí, Manu. Ó. Dica. Dois dedos de água acima do arroz, tá? Mexeu, deixou. Dois dedos é o suficiente aí. Essa panela tá meio torta, tá, pessoal? Meu arroz vai ficar meio torto na panela, essa panela aqui tá meio torta, mas não tem problema não. O arroz é isso aí. Torto? Vai ficar torto, o arroz vai comer do mesmo jeito que nesse campo com fome bravo. Aguardar um tiquinho, vamos pro prato principal. Morrinho de codorna, galera. Esse é o grande prato do Masterchef de hoje. O que, menina? Você sabe contar? Contar? Uhum. Contar até 10? Você sabe contar que já tá certinho. Ó. Ovinho. Tá trem. Colocar duas bandejinhas, pessoal. Eita, derreteu a bandeja. Derreteu a bandejinha. E agora? E agora a gente vai comer o ovo do mesmo jeito. Mas e agora? Se queimou a bandejinha. O que você vai fazer? O que a gente vai fazer? Cozinhar o ovo e comeu, hein? Queimou? Aí, colocou. Agora, mexe por um minutinho. E já tem ovo cozidinho. E o nosso arroz já tá quase no pontinho. Eita, coisa boa. Aqui minha sogra vai fazer uma salsicha. E nessa outra panela aqui, eu irei fazer um feijão. Fazer não, né? Só, né, Paixão? Só esquentar o feijão, pessoal. É isso aí. Vamos mexer aqui por um minutinho. Ó, minha sogra já vai pra salsicha, pessoal. Vai, trocou o ovo fresquinho nosso, né, Manu? Por salsicha. Não, não pode uma coisa dessa, né, Manu? É, e você, ó, tá com cara de trair, hein? Não vai querer salsicha não, né? Eu não pode. Só uma. É, eu sabia que você... E quatro. Quatro ovinhos, né? Tá bom, então. É isso aí. Ó, na verdade, esse feijão que eu vou fazer aqui, pessoal, com cebola e orégano, é que minha sogra tava preparando aqui a salsicha dela e ela fez isso aqui, ó. Nossa, e subiu um cheiro bom danado. Falei, rapaz, isso no feijão vai ficar maravilhoso. Então, ó, um orégano com a cebolinha aqui, ó. Eu vou fritar e vou colocar o feijão para dar uma esquentada aqui dentro, uma refogada. Eu acho que vai ficar bom demais, hein? Já viu isso aqui? Essa misturada? Quem falou eca aí? Eca nada, menina. Esse negócio vai ficar bom. Alguém falou eca por trás ali, mas vão lamber os beiços no final das contas. Véi, se você vê o cheiro que sobe desse negócio aqui, orégano é bom demais, velho. Se você sentir o cheiro que tá subindo desse trem aqui, ó. Nossa, que delícia. O foguinho aqui é fraco. Eita, fogo fraco, pessoal. Olha aí, ó. Meu biogás tá melhor que esse fogo aqui, ó. O biogás tá melhor que esse foguinho aqui. Tá lento, lento, lento. Nem pra fritar a cebola aqui, tá fritando rápido, ó. Até isso tá lento. É isso aí. Vai ficar tudo bom, menina. Vai ficar tudo bom. Mas... Eita, falando isso, o arroz já tá queimando, hein? Deixa eu ver aqui como que tá esse arroz. Não, ainda tem um pouquinho de água, pessoal. Dá pra deixar mais um minutinho aqui, tá vendo? Um pouquinho de água ainda. Vai ficar. Ó, ó. Que delícia esse feijão com bacon aqui que o Paixão fez pra nós. Delícia. E agora com bacon e tem um arrozinho no meio agora que misturou, que eu peguei a colher. Mas é pra comer hoje mesmo, pessoal, não azeda não, é rapidinho. Não pode, né, ficar misturando uma colher aqui, outra colher ali, ali. Não pode não, tem que ser uma colher pra cada coisa. Né, Manu? Menina, ó, ó. Tá só esperando comida. Eita, minhas lindezas, só aguardando o papá do papai. Eita, coisa boa. Olha aí, olha o feijão.
Eita, coisa boa. Deixa ele descongelar totalmente aqui. Você vê o bicho que vai ficar esse feijão aqui, ó. Criançada. É um iceberg de feijão, exatamente, menina. Parabéns, hein? Você sabe o que é o iceberg? Eu sei, é um bloco de gelo. Nossa, menina, você tá muito inteligente, hein? Parabéns. E o Titanic bateu. O Titanic bateu, exatamente. O Titanic bateu num iceberg. E quebrou. E quebrou, ele naufragou. Uhum. Exatamente. Afundou no ano de 1916. É isso? Ele é tão muito antigo. O Titanic já completou mais de 100 anos. Tem exatamente 107 anos, é isso? É, faz muito tempo. Titanic, tá pra história. Será que tá bom o nosso arroz? Não, ainda tá não. Tem que ficar de olho aqui pra ele não... É, tá quase, tá quase, tá quase. Muito bom. Vai dar o tiquinho, né, filha? Tá aprendendo a fazer? Sim. É, sei não, hein? Sei não, hein? Vamos. O que você quer com a Manu, menina? Vocês querem brincar, né? Fazer arte. Fazer arte. É isso aí, galera. Ó. Feijãozinho. Salsichinha ali da minha sogra também tá no jeito. E o feijãozinho aqui, ó. Já tá 100%, pessoal. Aí, ó. A história do homem. O feijão tá tão bom que virou pão com feijão. Pão com feijão. Salsicha. E salsicha. Esse meu suco salsicha. É demais. Tá bom, né? Tá bom, né? Tasca o dente. Pão com feijão e salsicha. Bom, né? Agora complicou. Quem quer o pão com feijão? Eu não. Pão com feijão. Salsicha. Ai, ai, ai. Bom, galera, servido aí, graças a Deus. Ovinho e um pouquinho mais pra gente. Vem pensar. Baixinho aqui já no jeito. Uma salsicha. Eu quero ovinho de codorna. Quer ovinho de codorna? Ah, de peito também. Tá com a mão furada. Ô, Gabi. Cadê sua comida? Já comeu tudo? Uhum. Ô, louco, que fome é essa? Depois eu vou querer mais. Ô, você quer quantos ovinhos? Tá bom. Bom? Quer ovinho, Manu? Já tem aí? Ô, coisa boa. É isso aí, meus queridos. A chegada da gente hoje aqui. Amanhã tem muito mais pra gente mostrar pra vocês. Tá? Se der certo nos nossos planos, Maurão vai trazer um peixe bom, bonito aí. Eu vou trazer dois, né? Que eu não vou ficar pra trás, tá, pessoal? Vamos pegar um pouquinho de praia aí. Mostrar um pouquinho mais do nosso passeio pra vocês, tá? Espero que vocês tenham gostado do nosso primeiro dia. Não percam os outros dias aí, que eu tenho certeza que vocês vão gostar também. Se gostou, desce o dedo no like aí para dar uma forcinha para o canal. Não esquece de mandar um comentário, um único comentário, nem que seja um oi, bom dia, um beijo, um abraço, boa noite, qualquer coisa para ajudar o fortalecimento, crescimento, desenvolvimento do canal Família Tilápia Minha Vida. Não esquece de ativar o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos. Muito obrigado a você que é inscrito no nosso canal. Eu agradeço de coração. Que Deus abençoe a sua vida. Você que é inscrito, se inscreve lá para dar uma forcinha para o canal. Que Deus também abençoe a sua vida. Valeu, até amanhã no próximo vídeo. Tchau, tchau, meu irmão, minha irmã. Tchau, tchau.